como a gente sempre abre quando vem algum pesquisador de direito achado na rua, explicando para quem está nos acompanhando agora, não é? Que é, não é o direito dos códigos, não é o direito positivo, mas é o direito que nasce da dinâmica social, do exercício da cidadania. E como isso vai reverberar como direito das mulheres, nós vamos saber um pouquinho agora conversando com a autora de uma das pesquisas, participante dessa linha de pesquisa da Universidade de Brasília, né? Então, agradeço mais uma vez a sua presença e trago aqui uma questão. Quando, depois que a gente marcou a nossa gravação para hoje, nesse espaço de tempo em que houve nesses dias e que separou um evento do outro, ouvi numa rádio a notícia de mais um feminicídio ocorrido aqui no Distrito Federal, o que elevou os números desse ano ao mesmo número de ocorrências em todo o ano passado. E isso gera um questionamento, né, sobre o que é que está acontecendo com o país, até que ponto direitos das mulheres estão garantidos ou não. Para quem pesquisa nessa área do direito que se faz na rua, qual é a resposta para essa pergunta? Ok. Gostaria também de agradecer o convite, a oportunidade de estar aqui conversando sobre esse assunto, que eu considero muito importante e que eu acho que a gente precisa que a sociedade compreenda esse fenômeno, né, do feminicídio, para que a gente consiga avançar também no seu enfrentamento. Os direitos das mulheres, eles foram construídos sempre com muita luta das mulheres. Esse debate em relação especificamente do enfrentamento à violência ganhou força na década de 80, com muitas manifestações de mulheres em frente aos fóruns, reclamando a impunidade dos homens, né, em relação aos assassinatos, que tinha toda uma justificativa, que seria pelos ciúmes ou que seria pela defesa da honra. E então são discursos que foram muito naturalizados dentro da formação do judiciário e dentro das faculdades de direito, que não discutiam essa desigualdade que existe na sociedade entre homens e mulheres, e havia uma aplicação tão desigual de código penal. Se uma mulher sofria uma violência de um homem estranho na rua, havia uma punição que era diferente se ela sofria uma violência do seu próprio namorado, marido, dentro de casa. E isso foi avançando em relação às pautas das lutas das mulheres, principalmente na década de 90, com a denúncia do caso de Maria da Penha na Corte Interamericana, em que o Estado brasileiro foi condenado a ter que realizar políticas públicas de enfrentamento a essa violência. E aí, em 2003, por força do movimento e, de uma certa forma, como resposta com a criação da Secretaria de Políticas para as Mulheres no âmbito do governo federal, se criou um espaço para se discutir o que seria essa política. E aí a gente teve, em 2006, a criação da Lei Maria da Penha, e essa lei ela teve uma enorme importância porque ela trouxe para o cenário público também esse debate do que é gênero, do que é essa, né, como uma categoria de compreensão dessa desigualdade, de compreensão desse fenômeno, dessa violência. Então, as pessoas passaram a discutir mais essa violência de uma forma a tentar desconstruir como algo inevitável, algo natural ou algo que faz parte dos relacionamentos. A gente passou a problematizar e a pensar, né, como a gente constrói uma sociedade em que as mulheres não seja a maior causa de assassinatos de mulheres ser a agressão de alguém da sua família, de alguém com qual ela tem a relação, que os dados do mapa da violência mostram que 70% dos assassinatos das mulheres é de alguém conhecido. E ao longo desses 12 anos, então, dessa criação dessa lei, o que precisava era criar políticas públicas que efetivassem os seus princípios e as suas diretrizes. Então, no âmbito do Poder Judiciário, a necessidade da criação das varas de violência doméstica. Mas mais do que isso, que o corpo, né, jurídico que está ali, de juízas, de promotores, promotoras, e ter também o espaço na Defensoria Pública, né,
esteja preparado para compreender esse fenômeno e saiba lidar de forma adequada com isso. Então, e como é algo muito recente, não seriamente as pessoas passaram por essa formação na sua faculdade, isso demandou que o próprio Poder Judiciário incorporasse na formação desse corpo judiciário esse debate. E essa resposta foi boa, dada pelo Judiciário? Então, o que a gente percebe é, por exemplo, no Distrito Federal até que teve um avanço, porque a gente tem um grande número de varas, mas não necessariamente a formação das pessoas que ocupam esse espaço acompanha a necessidade, tanto que o último assassinato que ocorreu foi de uma mulher que pediu uma medida protetiva, porque ela estava sendo ameaçada, mas o caso não foi levado com tanta seriedade como precisava, ela acabou, não foi negado o pedido de medida protetiva e ela acabou realmente sendo assassinada. Então, isso mostra que há um descompasso ainda, que o Poder Judiciário ainda tem dificuldade de compreender totalmente a situação. E dentro desse contexto, o que, que acontece, como é que a sociedade se articula? E como é que nasce esse direito da rua quando a gente tem esse quadro no judiciário? Então, podendo lembrar que a gente tem, então, como eu falei, né, no Distrito Federal tem até que uma situação de ter mais várias, mas se a gente olhar no país como um todo, a maioria dos estados só tem essa vara na capital, não tem no interior. Então, você tem uma dificuldade de acesso a essas políticas. E isso demanda também não só uma política do judiciário, mas de outras políticas do Estado, como de educação, de formação dentro das escolas, de explicação do que é esse tema, de explicação de como se acessam esses direitos, de criação de outras políticas, como de delegacias especializadas para as mulheres, de casas de proteção. Ou seja, você precisa de vários outros recursos, inclusive que garantam a autonomia econômica da mulher para que ela consiga sair de uma relação de violência. Então, são várias outras políticas que precisariam ser articuladas para que houvesse um avanço nessa temática. E então, o que a gente precisa é, nessa perspectiva de que a sociedade constrói, da mesma forma que ela construiu a própria lei, construiu a conquista do reconhecimento, pelo menos do direito, que esse direito continue em formação, que a gente consiga manter a mobilização das mulheres para que não haja retrocessos nessas pautas. E o que tem sido bastante difícil, porque a gente tem vivido uma conjuntura de cortes nesses direitos, né, principalmente em financiamento, investimento nessas demandas que são ligadas mais a direitos sociais. Então, isso demanda uma articulação das mulheres cada vez mais forte, E que vai sempre sofrer também uma reação conservadora que vai tentar manter. Então, hoje a gente tem uma tentativa de criminalização desses debates, nos planos nacionais de educação, de impedir que o debate sobre o que eles chamam de ideologia de gênero, que na verdade gênero não é uma ideologia, é uma categoria de análise, né? Uma categoria que ajuda, sim, a gente a compreender essa condição de desigualdade entre homens e mulheres, o porquê que essas violências acontecem. Tem sido criminalizado isso, então, como isso tem sofrido impedimentos, que a gente consiga desenvolver esse debate na sociedade para que a sociedade consiga se fortalecer, consiga compreender a importância e, portanto, consiga se organizar publicamente, por meio de manifestações ou elegendo pessoas que representem também essa pauta de forma mais consciente, porque esse debate tem sido impedido de ser feito. Antes de gravarmos, você me contou de um projeto que existe aqui no Distrito Federal, a exemplo do que acontece com projetos semelhantes em outros estados do país, que são das promotoras legais populares, né? Uhum. Qual é a importância desse agente nesse cenário onde avanços legais acabam comprometidos, às vezes por falta de estrutura e recurso do próprio estado? Ok. A experiência das promotoras legais populares foi uma criação de duas ONGs feministas, uma de São Paulo que se chama União de Mulheres São Paulo e outra, a Temis, do Rio Grande do Sul, que pensaram num curso de formação em direitos para as mulheres, numa perspectiva de que esse debate saísse do âmbito da academia e alcançasse um público de mulheres, vamos dizer, das periferias, de uma realidade mais popular, vamos dizer assim, que não teria acesso a esse debate que às vezes era muito academicista. Uhum. E que elas fossem capazes de construir e dizer também o que é isso, né? O que é esse direito das mulheres.
inspirado nessa experiência, em 2005, um grupo de estudantes vinculados ao direito na rua criou essa experiência como um projeto de extensão da Faculdade de Direito da Universidade de Brasília. Então, desde 2005, ou seja, a gente já está no 14º ano desse curso, a gente realiza anualmente esse curso no Núcleo de Prática Jurídica, que fica em Ceilândia, aqui no Distrito Federal. Há 2 anos a gente realiza também em São Sebastião e também já tivemos uma experiência em Sobradinho. Essa experiência, então, anualmente a gente forma um público em cada curso de 30 a 40 mulheres com esse debate sobre direitos. Então, a gente não chega lá dizendo só a lei, a ideia é que elas construam e que elas se descubram sujeitos da construção desse direito, que elas percebam que esse direito demanda, para ele ser construído realmente expressando a transformação da realidade, que elas também expressem o que são as suas vivências. Então, as noções que a gente constrói é isso, a partir das vivências dessas mulheres que são das mais diversas realidades. Queria agradecer a sua presença aqui nos nossos estúdios. Eu agradeço muito a oportunidade.